Boa tarde, pessoal. Tudo bem por aí? Vamos começar mais uma live aí nessa tarde aqui em São Paulo, gostosa. Não tá nem tão frio, nem tão calor, mas muito boa porque é terça de Santa Fé. Hoje é dia de Santa Fé e com Viviane Mello aí, ó. Bem-vinda, Vivi. Obrigada. De novo aqui com a gente, De novo. depois de um ano, Pois é, né? fazendo coisa de Natal outra vez. Isso mesmo, Viviane Mello Ateliê. Aí que tá o prazer aqui de trazer uma peça bem bacana pra gente. Hoje é uma Ginger É uma de ginger. Mamãe Noel. Exatamente. A Legal. gente tem essa imagem, né, da ginger, e geralmente é só o biscoito, né? E Sim. hoje eu trouxe ela toda enfeitadinha de vestidinho. Ela tá de chapéu, de vestidinho, olha lá. A Ginger é aquela, sabe, a bolacha de Natal que a gente adora, né? Tem os personagens de Natal que são mais características. Ginger é um deles, né? Tem Mamãe Verdade. Noel, Papai Noel, Boneco de Neve, a Rena. E tem a Ginger também, que fica bem legal da gente fazer, para sair um pouco também do Papai Noel, né? Exatamente. Então a gente vai aprender hoje. Obrigada por você ter vindo. Veio Obrigada, lá de eu. Ribeirão Pires. Exatamente. Beijo para Ribeirão Pires. Beijo. É, terra da Vera Portela também, Verinha. Um beijo aí. Bom, vamos chamar todo mundo para assistir? Claro, Então, vamos chamar todo mundo e né? compartilha. Vamos compartilhar bastante. Isso, pessoal, vamos curtir bastante, compartilhar. Mas coloca aí nos grupos todos que vocês têm de artesanato, porque ó, é uma boa opção aí para vocês fazerem para o Natal, ainda dá tempo, tem que fazer já, né? E para vocês venderem também, para dar de presente. Chama todos os amigos, curte, comenta. E aí, quando movimenta bastante e passa de 50 mil pessoas de alcance, a gente sempre faz aquele sorteio. Vamos ver quem vai ser o sortudo de hoje ou sortuda que vai ganhar o kit da Santa Fé, que é um kit muito caprichado. Tem o kit aí, diretor? Que aí já dá aquela vontade de vocês que se cadastrarem. Tem a foto do kit aqui, ó. É só vocês clicarem no link, tá? Que tá aqui no título da live. Aparece um cadastro. Preenche lá. Fica esperando que mais lá pro final da live a gente vai fazer o sorteio. Olha aí, o kit. Ixi, já é o azul agora, diretor. É, a gente tá no novembro azul. É, mas esse é o kit de Natal da Santa Fé, tá? Que tem fibra siliconada, tem os feltros Feltros natalinos. natalinos estampados. E perdi a concentração aqui. Tem pet filtragem, tem tudo. É um kit bem caprichado mesmo, tá bom? Então vamos lá participar. Pode começar a hora que você Vamos lá? quiser, tá? Vamos lá. Então, os moldes já estão lá no site, tá, Lili? Sim, então lá no blog da Santa Fé e a gente Isso. põe aqui nos comentários, Tá tá? bom. Então, ó, aqui eu fiz o corpinho dela. Por isso que ela fica sentadinha sozinha, tá? Então aqui eu já caseei ela toda e enchi com a fibra siliconada. Tá. Aqui a cabecinha dela. Lembrando que é fibra siliconada Santa Fé Santa Fé. sempre. Oh, que cor que é essa, Vivi? Caramelo Havaí. Essa é muito usada, né? Maravilhosa. Essa eu uso para tudo que eu vou fazer. Eu uso alguma coisinha nessa cor. Bichinho, boneca. E tem lá na feltrosantafé.net. Tem sim. Tem lá os feltros lisos, os feltros estampados, tem tudo pro seu artesanato lá. Posso te pedir licença só para falar da promoção? Claro. Já que a gente está começando, ó, gente. Já vamos aproveitar, começou agora às 16 horas, vai até amanhã às 9 da manhã. Para quem estiver assistindo, 10% de desconto em todo o site, Eu toda a quero, loja, hein? né? Olá, Então, Black Friday. isso, a gente falando aqui de feltro liso, você aproveita e entra lá, mas tem que colocar lá o código, tá bom? Direto lá no carrinho de compras, esse código arte que faz terça, né? Que fica terca 02, tá? Arte que faz terca 02, para ter 10% de desconto em tudo. E lá tem tudo que vocês precisam, é tudo mesmo de artesanato, tá bom? E E aproveitar que a partir de aproveita. R$ 149 está com frete grátis, Sim, né? R$ 149,90. O frete é grátis dependendo da sua região, mas em várias regiões o frete é grátis. Vamos aproveitar que, ó, começou agora às 16, vai até amanhã, 9 da manhã. Mas tem que colocar lá, arte que faz terca 02, que é de terça, né? 02, tá bom? Vamos lá. Desculpa, é que você falou do feltro liso, já lembrei que lá tem, já peguei o link. Não, tá certo, tem que Né? aproveitar os descontos. Isso aí. Aqui é a cabeça da nossa ginger. Tá. Ela fica meio quadrada mesmo, é normal, tá? Então eu fiz também, eu caseei ela toda e enchi com uma fibra. E o bracinho, aí um dos bracinhos eu trouxe que eu vou casear aqui com vocês, Tá. tá? A gente vai ver o caseado da Vivi. Ai, meu Deus! Não, mas o caseado não tem muito segredo, né? É o que você se adapta, né? É que uma Uma vai, vai faz pra aquela. frente, outra vai pra Isso. trás. Faz aquela voltinha na Aí aqui, ó, linha. pra começar eu dou duas voltinhas pra poder prender o fio.
E a gente tem que falar que essas imagens maravilhosas são do Marcelinho. Opa! Boa tarde, Marcelinho! Boa tarde, pessoal! Oi, Marcelinho! Beijo pra todos! Todo mundo aqui também manda beijo. Né? Então, ó, é bem facinho. Vai, vem. Usa sempre a linha na cor do feltro, isso, né? Isso, pra ficar mais delicado, né? Tá. Salvo algumas, às vezes, alguns trabalhos que a gente faz, né, que tem uma linha pra destacar, mas... É, algum outro trabalho que a gente faz assim. Eu, particularmente, gosto de fazer sempre na cor do filtro. Sim, a Guinha Lucas falou que já se apaixonou. Que bom, Guinha. Beijo pra Lara, Lívia, sua filha também, querida. Um beijão, viu? Assistem todo dia. Tá vendo? Quem fizer, me marca também. Claro, pra marca a gente ver o que tá saindo, né? Sim, marca lá, hashtag Feltro Santa Fé. Marca Viviane Mello Atelier, aproveita se você não segue aqui no Facebook, né? Não curtiu ainda a página dela, ou no Instagram, Viviane Mello Atelier, isso tá aí. Bom? Marca todo mundo. Ó que bonito o caseado. Mas pra ter o caseado perfeito certinho, a gente tem que treinar, hein, gente? Não é assim, não. Tem que treinar muito. Muito. Ninguém começa já com o caseado perfeito. A prática leva à perfeição, né, Lili? Sim. Olha lá, fica bonitinho. É, certinho, né? Mas, ó, quantos anos você tá já na arte em feltro? Vou fazer 3. 3? Ó, até que é pouco tempo. 3 anos. Olha! Mas é que eu trabalhava com ponto cruz antes. Já então, vem, né? Já tinha já uma experiência com linha, né? Então, que bom. Mas com feltro, aí comecei e me apaixonei. Aí não parei. Sim. Mais. Essa linha de pesponto, perguntou a Silvana Ribeiro. Não, não é. Aquela linha... De costura normal, que tá. A gente compra em armarinho, sim. Pode ser de retroço também. Tá. Tá? Que tem na santafé.net também, viu? Tem também. Ah, que bom. Beijo, viu, Silvana? Tem gente que gosta de também usar aquela de meada, né, Lili? Usa também, verdade. Já baixou o molde pra fazer a Mary Souza. Que bom, isso. Mary. Mary ou Mari, né? Que eu pra errar nome aqui, isso é uma belezinha. Beijinho. É, meu caseado é perfeito, Lili, mas não sei fazer molde, muito triste. A Bernadette das Graças Maciel. Ah, mas não precisa saber, a gente tem tanto molde por aí pra pegar. Né, na internet, tanto conteúdo, né, verdade. Bernadette? Não vai desistir por causa disso, hein, Bernadette? Né? Oh. Beijão pra você. Mas você sabe que eu também não sabia fazer molde, até o dia que eu precisei. Né? Acabou fazendo. Ó, esse é o caseado perfeito da Vivi. Faz em toda a volta, né? Isso. Aí quando chegar lá no finalzinho, a gente vai encher. Tá. Nossa, tem gente aqui do México, do Equador, olha, do Peru, da Argentina, Portugal, em cheio. Como tem gente de Portugal que assistiu, então já quero dar um recado também para todo mundo de Portugal e da Europa. Vocês querem comprar os feltros maravilhosos da Santa Fé, que são os melhores do mundo, inclusive... O Santa Flex, que já tem lá em Portugal, na loja de Portugal, ó, entra lá na loja virtual, no site feltrosantafé.com.pt. Beijo lá pro Jorge, toda a equipe de Portugal maravilhosa, vocês podem fazer a compra lá também, vai chegar com segurança, tá bom? E agora, nessa época de pandemia, a loja física não tá recebendo visita, tá bom? Deu uma fechadinha lá de novo, né? Que as coisas pioraram, pois né? Pois é, né? Mas pode... o site continua todo Sim, vapor. O site continua, você pode comprar lá. feltrosantafé.com.pt, entrega para toda a Europa, não é só para Portugal não, viu? Sempre tem promoção, dá uma olhadinha lá, entra no site para vocês verem que sempre eles procuram fazer promoção, tá? Então, aqui eu deixei só um buraquinho mesmo pra gente poder encher. Vivi, qual o número da agulha que você tá usando? 7. Giane Pimentel perguntou, tá bom. Número 7, mas aí tem gente que não se adapta muito. Eu já usei a 6 também, que não é muito grande nem muito pequena, porque tem gente que tem uma certa dificuldade disso daqui, ó. Eu mesmo. Aqui, a gente pega com os 3 dedos a agulha, tá vendo? Sim, sim. Tem gente que não consegue. Tanto que, ó, o meu dedinho, se você ver aqui, ó, tem uma marquinha. Que é da bundinha da agulha, de você ficar... De tanto seu... É. Então, tem gente que gosta de usar uma agulha maior ou menor. Tá. Aí vai depender de adaptação. Eu já tentei fazer com outras, mas vai ficar com essa mesmo. Mesmo machucando bundinha do dedinho. Tem problema. Ó, você vê que ela tá colocando... A fibra pra dentro, ó, com a ponta da tesoura. Pode ser com o que você tiver, às vezes, o hashi, né? Pode ser palito de unha. De unha também. A
Eu tenho também uma outra coisa aqui que eu uso. Mas tem um enchedor também de plumante, né? Que fala de boneca. Tem lá na Santa Fé muito, né? Esse também é muito bom, ó. Porque ele não tem... Ele não machuca o feltro. É ele, né? Olha lá. Aqui, assim, fica mais fácil, ó. Esse é muito bom. Acho que ele fica lá na santafé.net como enchedor de plumante, alguma isso, coisa assim, né? Acho que é alguma coisa assim. Isso. Um enchedor de boneca. Enchedor de boneca. Equipe Santa Fé, que eu sei que tá aqui. Escreve. Beijo. Beijão pra vocês, viu? Lucinéia. Lucélia, Lucinéia. Acabei de falar com a Lucinéia, que é uma fã. Lucélia, beijo, querida. Beijo, Lu. Débora, todos vocês aí, queridos, que ficam respondendo a gente. Se vocês colocarem aqui, a gente já fica sabendo, né? Exatamente. Mas tem assim que eu vi esses dias atrás. Né? E você enche bastante ou você deixa meio... Eu gosto de deixá-la bem fofinha, bem durinha. Porque daí fica mais fácil da gente colocar. Tá. Na hora de montar a nossa ginja. Sim. Renata Tadini, linda. Também uma super artesã de feltro. Beijo, querida. Tá aqui assistindo a gente. E o bom é que esse enchedor, Lili, ele não machuca o feltro, ó, na hora que a gente tá... É apropriado, né? Exatamente. Porque dependendo do que a gente, igual a tesoura, a gente pode correr o risco de rasgar. Sim. Cortar, né, um pedacinho do feltro, ou até do caseado mesmo. O enchedor é pra isso. Exatamente. É que artesã vai enchendo com a primeira coisa que vê pela frente. Cabo do pincel, já vi de tudo. Já. Ó, mas sempre usando a fibra siliconada da Santa Fé, que é a melhor, né, Vivi? Exatamente. É muito macia, ela rende demais, gente. Vai ficar com aquelas, sabe aquelas marquinhas de estria na boneca? É, não fica mesmo. Não fica, não. Celulite. Até elas agora tem também? Tem. Se não usar, fica tá vendo? Da Santa Fé. E aqui a gente vai finalizar o nosso buraquinho. Tá. Isso, mandem corações pra Vivi, pra Santa Fé, pra mim, pro Marcelinho, pro diretor, que a gente ama, tá? Todo mundo. Coração tá valendo. Tubarão, olha. E vamos compartilhar, né, Lili? Senão não tem sorteio. Sim, tem. É, gente, ó. A gente tem que passar de 50 mil pessoas de alcance, aí a gente faz o sorteio. Pra isso, vocês, ó, compartilhando, curtindo, movimentando aqui bastante, a gente sempre passa, tá? Recife tá presente. Que bom, Marília Meira. Seja bem-vinda. Que bom. Olha, se a Vivi souber cantar, pode formar uma dupla com a Lili. Nomes para formarem uma dupla já tem. Adivinha quem tá falando? Rodrigo Fragoso. Oh, meu Deus. Só podia ser. Beijo, querido. Você é demais. Você fala cada uma. Lili, Vivi. É, ia ser uma dupla boa, não ia ser, Lili? Você canta bem? Ih, tá mal. Então eu pior. Então é a Nha ruim e Nha pior. Ixi. Né? Meu pai que falava isso. É, minha avó. Eu já ouvi minha avó falar isso também. Falava, Aí, Lili, aqui, ó, eu terminei meu arremate. Eu não sei se deu pra pegar aí. Eu arrematei e depois eu enfiei de volta. Tá vendo que a linha tá até no lugar? Tá. Por quê? A linha aqui dentro, pra não correr o risco dela desmanchar. Entendi. Ó. Certinho. Tá? Tá. E já ficou o braço. Já, o bracinho da gente é pronto. Tá tudo bem cheinho, ó. Tudo cheinho. Agora nós vamos à montagem do vestidinho primeiro. Vamos lá. Tá. O vestidinho é uma tira de 60, se eu não me engano, por 7. Então, a tira... O que, que eu fiz aqui com essa tira? Eu costurei pra fechar e depois eu só alinhavei. Aqui, ó, tá até a linha solta aqui, ó. Você fez um alinhavo, né? É. Por quê? Aqui eu vou medir o quanto que eu quero apertar aqui, ó, na nossa boneca já. Porque se eu fechasse o alinhavo antes de colocar na boneca, eu corria o risco dela ficar muito apertada ou muito larga, então não é legal. Então aqui, o que, que a gente faz? Eu vou pegar a agulha de novo. Olha, é bom a gente falar que essa estampa linda, esse poá bonito aqui que vocês gostam tanto, né? É, faz parte da nova coleção, isso, né? De Natal 2020 da Santa Fé, que tem várias estampas lindas, daqui a pouco a gente mostra todas, tá? Então, de babá mesmo, já estão lá na santafé.net vendendo com tudo. Então, se você entrar aí, né? É uma mais linda que a outra, comprar, né? Já aproveita o desconto também, né? Verdade. Ó, então aqui, ó, tá dando pra ver? Ó lá. Eu puxei o alinhavo, eu vou fazer um arremate aqui junto com na boneca. Por quê? Pra ela não sair do lugar. Ó, tá vendo? Eu peguei lá a boneca, ó. Não sei se dá pra ver aqui. Agora dá pra ver. Dá. Perfeito. Então, ó, eu busquei...
puxei, né, a saia, peguei na boneca e puxei. Dá outro nozinho pra ficar bem firme. Porque daí do outro lado a gente só vai colar junto com a parte da frente da ginja. Não, entendi. E aí, ó, pra finalizar, eu sempre passo por dentro da peça. Por quê? Não solta a linha, não corre aquele risco de isso. A linha fugir. Fica lá dentro, na presinha. Ah, legal. Sim, olha, a Santa Fé pediu pra falar, é verdade, os cupons, né, quando vocês forem colocar lá no carrinho de compras, não são cumulativos, tá bom? E o frete depende da sua região, tá? Ah, muito bom. Então, ó, agora a gente vai pegar aquela parte, que é a parte da frente, né, da jardineira. Tá. Então, a gente vai posicionar aqui na frente. Como eu deixei solto aqui na frente, a gente ajuda aqui com o dedo, só pra ele ficar por cima, assim, ó. Ah. Que depois a gente vai colar. Tá vendo como que ficou? Sim. É a jardineirinha. Já deu a jardineira. Tá. Tá? E aí a gente vai passar cola, então, aqui... Na parte de baixo. Sim. Vai ter molde? Sim, já tem, Cássia Maria. Beijo. Tá lá no blog da Santa Fé, todos os moldes estão lá. E a gente coloca aqui nos comentários também, viu? Não é por falta de molde que você não vai colocar. Não, não é. Isso aí. Então, ó, aqui nossa jardineirinha tá pronta. Tá. Tá? Inclusive é ela que dá pra gente essa possibilidade dela ficar em pé sem nenhum apoio. Ela fica em pé direitinho. Fica. Fica bem, bem direitinho mesmo, não cai. Sim. E aí não precisa se preocupar com a linha aparecendo aqui do alinhavo, porque a gente vai depois fazer um acabamento aqui. Pode colocar fita de cetim, pompom, pode, né? Pode colocar até o feltro, eu trouxe até o feltro. Aqui pode. Eu fiz, eu coloquei a fita de cetim, mas dá pra colocar até o feltro pra fazer o acabamento, tá? Legal. Então vamos continuar aqui agora na alça. A alça, o que eu vou fazer? Eu vou cruzar. Sabe aquela jardineira que a gente tinha quando era criança? Acho que todo mundo já teve. Oh. Que ela fica assim, ó, cruzadinha nas costas. Eu tinha uma jeans. É, eu também tinha uma jeans. É. Então a gente vai fazer assim, ó. A gente vai colar aqui. É uma tirinha, duas tirinhas. Duas tirinhas. Tá bom. E vai colar na frente, na alça. Bom. Aí a única coisa que na frente a gente vai colar por dentro da jardineira pra gente poder fazer o acabamento ali com o botão. Legal. Tá? Que linda essa peça, falou a Liliane do Jô Canestraro. Que bom, Liliane. Você é Lili também, me achará? Pois é, tá vendo? Né? Um beijão. Outra Lili. Pode fazer a roupinha com tricoline? A Patrícia Silva pode. Você que sabe. Aí deixar a imaginação criar. Sim, pode ser com as outras estampas também da Santa Fé, que olha, tem uma coleção mais linda que a outra, né? Pois é, e eu quis usar as duas de bolinha porque eu achei tão, tão diferente, porque dá pra você combinar bastante coisa, né? É, fica uma graça. E o Papai Noel, o início, né, do Papai Noel, ele era verde, ele não era vermelho, né? Lá no passado. Então Sim. eu quis trazer, remeter essa história também. Verdade. Porque muita gente conhece o Papai Noel de vermelho, mas na verdade ele era verde. Sim. Ah, feltro é? Santa Fé. Santa Fé sempre. Roberta Rinaldi chegou. Um beijo, linda. Quando ela chega, ela sempre põe feltro é? Santa Fé deixa a gente com saudades. Beijão, querida. Linda essa estampa, fala Fernanda Serapilha. É, tá lá na coleção nova de Natal 2020, Fernanda. Olha lá, como é que ficou. Olha lá, certinho. Tá bem? Cola quente, né? A cola quente, como diz o Marcelinho, é vida, né? Não, Marcelinho? Nossa, é tudo. Cola quente vai em tudo. Ele falou que ele usa, pra tudo que ele pode usar, ele usa cola quente. Ó, Marcelinho, vai colar tudo não. Não. Marcelinho, ele é super artesão, né? Então ele usa bastante. Ó, agora a gente vai pegar um laço. É. Que tem lá no molde. A gente vai colar aqui no meio. Pra montar ele. Só dobrando assim, né? Só dobrando, ó. Já virou um laço. Olha que laço fácil. Aí só passa aqui uma fitinha no centro. Porque isso daqui vai ser o nosso acabamento da cintura. Que a gente vai fazer ali da sainha. Tá. Papai Noel era verde e mesmo não sendo uma fruta, amadureceu e ficou vermelho, né, Rodrigo? Isso mesmo. Olha lá, ó, como ficou. Ah, lindo. A Elisa Carvalho perguntou, pode fazer sua jardineira com feltro mesmo? Ela é de feltro. Ela é toda de feltro. É feltro, ô Elisa, viu? É tudo feltro Santa Fé, ó. No verde nessa estampa aqui de Natal.
Tudo feltro. Aí aqui, Lili, nós vamos fazer agora o acabamento da sainha. Tá. Ó, é uma tira que nós vamos dobrar duas vezes aí. Então, a gente vai colar as duas vezes, porque a gente vai fazer ela ficar um pouquinho menor pra poder colar lá na cintura da ginger. Aí, se você não quiser usar o feltro, né, não quiser ter esse trabalho, eu tenho uma fita lá larga e quero usar fita de cetim, pode usar também, fica muito bonita também. Pode também, né? Papai Noel já foi até azul, a Renata Tadini tá falando assim, né? Verdade. Na verdade, no nosso ramo do artesanato, Papai Noel pode ser a cor que a gente bem quiser, sim, concorda? Sim, a gente faz do jeito que isso, que a nossa imaginação mandar. Exatamente. Né? Isso mesmo, o cupom vale sim, gente, o cupom vale de desconto aqui, que pra quem tá assistindo Arte Que Faz, vale até amanhã às 9 da manhã, tá bom? Coloca lá no carrinho, no carrinho de compras lá quando vocês estiverem comprando, Arte Que Faz Terça 02, que fica Terca 02. Aí vai ter 10% de desconto em todo o site. Ó, lá tem tesoura, tem cola, tem linha, tem agulha. Tem tudo. Feltro liso, feltro estampado, a nova coleção, que tá bárbara aí de Natal. Aproveita. E o Santa Flex também, que muita gente querendo comprar. Verdade, que tá maravilhoso também, maravilhoso. Né? Maravilhoso. Ó lá, já fez a... Ó lá, ficou uma tirinha, ó. Tá. Tá? Então, a parte que ficou com a dobra, a gente põe pra dentro. E aí, a outra parte, a gente vai, ó... Colocar assim pra ficar mais fácil pra vocês verem, ó. Tudo feltro, gente. Tudo feltro. E aí você vai colando aos pouquinhos, até chegar lá atrás, aonde vai ter a emenda, tá? Tá bom. Muita gente que vê, assim, as estampas, às vezes fala assim, ah, será que é tecido? E ele é tão macio, né? Muita gente que pega nas estampas ele que é muito assim, gostoso de trabalhar. É, fala, ah, mas é feltro, gente. Fica muito macio, é com a qualidade Santa Fé, né? Exatamente. O mais importante, né? É, o melhor feltro do mundo, 100% sustentável, tudo feito a partir da reciclagem de garrafa PET. Então, é muita consciência, né? Verdade. Legal. Pensa que você tá fazendo uma ginger e tá ajudando aí o planeta, ó. Né? A gente ajuda, a Santa Fé ajuda muito a salvar o planeta e a gente comprando esse tipo de material também ajuda, verdade. Claro. Olha lá. É só envolver aí, né? Isso. Ah, olha, a Patrícia Silva falou que no ano passado ela fez um Papai Noel azul para presentear um aluno autista dela que queria um azul. E ficou lindo, sim, fica lindo. Fica a coisa mais linda mesmo. Fora que o importante é a intenção, né? Verdade. E se ele gostou, tá ótimo. É, fazer com carinho, caprichado. Meu Papai Noel vai ser de caveirinha. Caveirinha, isso, o Papai Noel do Marcelinho. Roupinha preta com caveirinha estampada. Meu Deus. Roupinha preta com caveirinha? É, vai ser meu Papai Noel. Pronto, você vai dar pra mim? Não. Não, não quero. Tá. Não. Ô, Marcelinha. Ela pediu já. Você viu, né? Não, eu adoro caveirinha, mas pro Natal eu não vou querer. Mas vai ficar legal lá na sua casa, hein? Mas quem gosta, realmente, fica bem legal. É, o Marcelinho ama caveira. É, esse site é uma perdição do meu cartão de crédito. Nem fala. Esterneide, Rubira, beijo, querida. Eu imagino. Acho que todo mundo que entra no site da Santa Fé quer levar o site inteirinho. E aí fica chorando quando não pode. Né? Olha lá. Terminamos a nossa essa fitinha, parte da cintura. Tá. Aí, ó, o lacinho a gente vai colar aqui, ó, onde teve a emenda. Pra não ficar essa emenda aparecendo, a gente põe um laçarote aqui. Eu escolhi o verde porque a roupa é de bolinha. Então, eu falei, vou escolher o verdinho pra poder destacar. Olha lá como ficou. Olha lá. Estamos com ele quase pronto. Tá. Tá? Agora, nós vamos fazer a cabeça dela. Colocar os olhos. E bem durinha, bem? Bem durinha. Rosilane Larrea... Escreve de novo seu comentário aqui pra eu ler, linda. Beijo pra você. Apagou? Ela falou, lê meu comentário também, mas eu fui subindo, não sei como hora que para, não consigo. É rápido, né? É. Então vamos lá. Ai, ai. Quero fazer um casal, a Fernanda Caetano. Me deu uma ideia de menininho. Menininho, você pode fazer uma jardineirinha de calça? Pode, dá pra fazer uma jardineirinha de calça, dá pra fazer ele só de coletinho também, fica bonitinho, porque ele tá sentado. Você põe um do lado do outro? É, assim, sim. Aí põe ele de coletinho e gravatinha, assim, borboleta, fica bem legal também. Boa, boa. Faz, Fernanda, aí, ó,
Tira uma foto e marca. É isso que eu ia falar, né? Tem que marcar a gente pra gente ver. Marca Viviane Mello Ateliê, hashtag Feltro Santa Fé, tá bom? Aqui, ó, eu vou, geralmente eu vou de olho no lugar que eu vou fazer o olho. Tá. Mas, se eu não me engano, lá no molde eu coloquei a marcação. Ah, legal. Tá? Uhum. Aí a gente vai fazer o fundinho, né? Vai fazer aquele efeito do olho fundinho. Da expressão, né? É, isso mesmo. Marca fugiu a palavra. Ah, eu sei, a minha vive fugindo das minhas. Ó, aí você puxa, aí você faz os dois. Obviamente você vai fazer um, não precisa fazer um pertinho do outro. O importante, ó, ele tá soltando. O que que dá umas duas, três voltas pra ele não soltar. Tá, você tem que estar sempre seguro, né? Isso. Que não vai soltar. Tem umas agulhas também que são próprias pra isso, tá? Mas de boneca, né? É. Tem agulha de boneca na santafé.net? Tem. Só que a artesã aqui é daquelas artesãs teimosas, que acho que já... É, mas muitas de vocês... Faz assim, que... já vai, vai com essa mesmo. Né? Aí, ó, faz um arremate aqui. Sim. Pra poder fazer o outro. Que jardineira mais linda, falou a Fernanda Serapilha. Fernanda, você vai fazer o casalzinho, aí você faz... Ó, não deixa de me marcar, hein, Paula? Fernanda, olha só. Agora, você falou que vai fazer, vai ter que fazer. Olha o que a Vânia Massos falou, nossa querida do Rio. Vânia, que saudades. Beijo pra você, pra dona Ivone, linda. Ela escreveu, nesse 2020, só a coleção de Natal salva. Verdade. Das coisas ruins, né, que aconteceram aqui. A coleção de Natal, realmente, da Santa Fé tá linda, né, Vânia? Tá maravilhosa. É uma mais linda do que a outra. Eu vou mostrar sim, tá bom? Tá aqui, a gente mostra daqui a pouco. É, por enquanto fica com essas que eu fiz. Isso. Ó, tá bem marcadinho, né? Ó, o bom de você usar a agulha que é de boneca é que ela vai já direto pro lugar que você já entrou. Você não fica com essa briga com a agulha pequena, tá? Uhum. Tchau, da Liliana, da Sicília. Bravíssima. Olha lá aquela Liliana Basta. Ai, tchau, Liliana. Bátios. Deve ser, né? Beijos. Bátios. Se não era, agora ficou, né, Lili? Tem a Angela Catarina também, da Itália, que tá assistindo aqui. Ó, Angela, a Liliana aí também, mas a Liliana é da Sicília. Oh, e a Angela é da Fódia. Tá, já aí tá marcado. Aí fazer o arremate. Sim. Obrigada, todo mundo mandando coração. Manda mais, por favor. Você manda? Mais coração. Ah, é a Fernanda Caetano que quer fazer o casal. Ah, é a Fernanda Caetano. Ah, mas a Paula também pode fazer, e manda pra gente. A outra, não, a Serapilha, acho que também. Que, ixi, eu fiz uma confusão de Fernandas. Desculpa, meninas. Ideia do menininho, Fernanda Caetano, ela falou de se fazer uma gravatinha, né? E um coletinho. Um coletinho, ou faz a jardineira também cruzada nas costas, só com a calcinha, sabe? Isso aí. Fica bonito, viu? Faz mesmo. Aí aqui já tem os olhos marcados. Vamos agora fazer a boca. Tá. Dani Ariello, oi querida. Qual a linha que você usa para costurar, para na hora de puxar, não aqui não arrebente? É a mesma linha, tá, meninas? De costura normal. De retrós, normal. Mas tem aquela de pipa, né? Que é bem isso. Forte. Isso. Também é boa, né? Então, mas é que pra esse trabalho, você não vai puxar tanto, então não tem necessidade de ser a pipa. É, não é. Pode ser essa daqui. Você não vai puxar com muita força, que senão aí vai quebrar mesmo. A Cida Simas falou pra eu fazer um Papai Noel de caveirinha pro Marcelinho. Cida, o dia que a Santa Fé tiver estampa de caveirinha, marca aí que eu vou fazer. Ah, Luciano, providencia que tomara eu quero que o Luciano não esteja assistindo, senão eu tô ferrada. Se o Luciano estiver assistindo, aí você vai ter que fazer um... Na verdade, tá devendo, hein, Lu? Uma estampa de caveirinho. Ih, olha lá, Luciano. Ó. Tá me devendo, hein? Marcelinho falou que você tá devendo a estampa de caveirinho. Ó, Lili, aqui eu uso aquela caneta fantasminha, tá? Então eu vou fazer aqui a boquinha dela. É bom que essa caneta depois apaga, depois né? Apaga. E aí a gente vai bordar com uma linha vermelha. E costura também. Mesma agulha. Tem gente que prefere usar para esses detalhes a linha de meada. Também pode. Se quiser e tiver em casa, pode também.
Eu costumo usar a mesma linha que eu costuro eles, eu vou usando para os detalhes. Só se é algo assim muito que eu quero fazer diferente, aí eu uso outra linha. Tá, legal. Olha, a Guinha Lucas, que assiste todos os dias com a Lara Lívia, a filhinha dela que tem 10 anos, são fãs aqui, muito obrigada. Hoje elas estão assistindo com a irmã, trouxeram a irmã também, a Luciana, que é a primeira vez. Vai todo mundo assistir. Bem-vinda, Luciana. Oba, mais uma da família. Um beijo. Beijão. Família grande, hein? Família grande. Nossa. Que nem a família da Irene de Freitas, que assiste a Irene de Freitas, a filha Roseli Garuti, a outra filha Josete Esteves. Olha. E a neta Giovana Garuti, ó. Também, todos os dias. Beijo também, família da Irene. Vocês são demais. Sim, a live fica aqui, gente. Quem chegou agora, depois assiste desde o início, que fica aqui na página do Arte Que Faz, fica na página da Santa Fé, viu? Não vai ter problema. Que número da agulha? 7. 7. Stanleia Aragão de Carvalho. Beijo, querida. Ó, aqui eu já faço um arremate no último pontinho e a mesma coisa que eu fiz nos outros, ó. Coloca lá pra dentro. Que aí fica presinho. Fica presa e não tem o perigo de soltar. Ó, facinho de bordar, né? De fazer a boquinha. Sim. Aí o narizinho eu fiz uma graça, que eu coloquei um pompom. Porque a Ginger tem um narizinho vermelho, né? Então eu peguei um pompomzinho daquele pequenininho. Daqueles de palhaço, geralmente, que a gente usa, né? Em peças de palhaço. E aí eu colei aqui, ó. Ah, lá. Que facinho. Já vem o narizinho pronto. Já. Ou senão você faz uma bolinha de feltro. Também, dá pra fazer fuxico também, fica legal. Fuxiquinho. Isso. Que a gente sempre, né, ensina nas lives os narizinhos. Esqueci o zoinho dela. Os olhinhos? Oh, meu Deus. Mas depois a gente mostra com ela pronta. Sim. Você com o olhinho, não tem problema, tá? Vamos lá, agora vamos montar? Vamos. Não, ainda falta o chapéu. Nossa, a gente já tem o chapéu. Chapéuzinho, que nem Mamãe Noel, né? Você quer o chapéu verdinho ou quer o chapéu vermelhinho? Qual que você quer? Vermelhinho. Vermelhinho. Né, sou tradicional. Imagina eu fazendo de caveira. Ai, Jesus. É? Mas olha, confesso que ia ficar legal, hein? Ah, pro Marcelinho ia combinar demais. Ia ficar um papai meu roqueiro. Ia. Isso, vou... Assim, mas assim... Que a Santa Fé fizer um feltro de caveira, eu vou correr pra fazer. Só, vocês estão tudo de prova. Já tô ferrada. Eu acho. O Luciano não tá assistindo, então não tem problema. Olha, mas aí vão falar pra ele, ó. É, não, mas o pessoal lá da Santa Fé tá vendo. Não, ninguém assiste. Então, ó, nós vamos casear aqui a volta. Tá. Sim, a Santa Fé vende agulha de boneca, Marília Meira. Pode ir lá no santafé.net, tá bom? É, pode fazer também. Ah, que legal, gente. Tem gente, a família toda assistindo várias aqui, viu, Dani? Ô, Vivi. Olha, eu tô lendo a Dani Ariela. Vivi, tem um monte de família assistindo aí a gente. Aí é legal, né? Né? Um programa de família, tá vendo? Sim. A Ângela Catarina, lá na Itália, em Foggia, tá fazendo tiramisu e assistindo. E me deixando com vontade, que porque delícia. Eu amo tiramisu. O que é isso? É um doce maravilhoso. O diretor sabe fazer. Tiramisu? Você faz pra mim, diretor? Com café. Com café. Doce com café, com queijo. Queijo? Cara, eu nunca ouvi falar nisso. Será que tem? Mascarpone. É verdade. É um queijo. Pronto, o diretor vai fazer pra gente já. Eu não sou muito expert em cozinha, não. É porque eu assisti esses dias um programa de culinária e tava que estavam fazendo tiramisu e vai um mascarpone. Eu nem sabia não, que isso era queijo. Mascarpone é o que dá o tchan do tiramisu. Mascarpone, verdade. É. Olha, amei a Cid Inger. Parabéns, ela é linda. Deusinéia Pitoli Breve. Beijão. Parabéns pra Vivi, né? Obrigada, amor. Sim, quem que acabou de sumir aqui perguntou onde eu consigo comprar os feltros da Santa Fé. Nossa, entra lá na santafé.net, tem todos os feltros nas cores lisas, todas as coleções estampadas, tá bom? Os feltros lisos são muitas as cores, que cada cor tem os seus tons lá, eles sempre estão lançando novidades, entra Verdade. Lá, tem tudo, tudo. Que aí você aproveita. Doidinha lá no site. É, você aproveita e já compra tudo que você está precisando lá, tá? E aproveita o desconto, coloca lá no cupom...
Arte que faz terça 02, que ó, até amanhã às 9 da manhã, você tá colocando esse código lá no carrinho de compras, você ganha 10% de desconto em toda a loja, hein? Vamos lá. Tá valendo demais a pena. Tá. É, linda imagem, a Rita Schirmer, ó lá, Marcelinha. Inscrevam o diretor no Masterchef. Rodrigo, vou escrever, tá? Sim, pode deixar. Diretor faz um tiramisu maravilhoso, disse Leonor Fernandes. É? Eita, agora quero ver. Ih, agora o diretor vai ter que fazer um tiramisu pra gente, hein, Lili? Não, mas Marcelinho tem que trazer a torta. E a Marcelinho traz a torta. Combinado. E eu vou fazer o Papai Noel de caveira. De caveira, pronto. Ai, meu Deus. Vocês estão ficando devendo muita coisa, hein? É época de eleição, a gente pode prometer. É época de eleição, a gente pode prometer, disse o diretor. Qual o tecido do vestidinho, Rosilane Larrea? Rosilane, não é tecido, é o feltro Santa Fé, tudo feltro que ela tá usando, ó, esse liso, o estampado, que é da nova tudo coleção de Natal, feltro. Né? Tudo feltro. É o feltro de tanta qualidade, ó, você vê, ele não faz bolinha, é tecnologia no ball, super macio, tá? Maravilha. É feito a partir da reciclagem de garrafa PET, então tem toda essa consciência, né, ambiental aí. E você encontra aí na santafé.net. Muita gente pensa que é tecido, né? Quando verdade. Liga assim, não sabe? É. Daniele de Carvalho de Sorocaba, um beijo. Mas se quiser fazer também com tecidinho a roupinha, pode. Pode. Aí vai da criatividade, né, Lili? Né? Ângela Catarina falou, mascarpone é igual requeijão. Olha lá, viu? Viu? Obrigada, Ângela. Quer que a gente aprende também. Culinária, assuntos gerais. Viu, né? Né? Ai, ai. E cada programa eu vou ficando com o meu tempo mais raro, né? Mais escasso, porque eu tenho tantas encomendas pro Marcelinho que não... pra ele casar, né? Tá vendo, Marcelinho? Ela tá esperando. Né? Vou fazer. Gente, quem vai fazer essa ginger? Pode escrever aqui e falar, eu vou tentar fazer. Não, tentar não, gente, vocês vão conseguir. É, tem que ser um prato que vai fazer. Isso, escreve aqui. Pra vender, ó, que diferente, né? Fica super bonita, né? Numa decoração. Isso mesmo. Eu tô vendo a live fazendo pão de queijo, Patrícia Silva. Ai, meu Deus, pronto. Começou Patrícia. O negócio de comida. Sim, aí é tá. Bom, hein? Muito bom, aproveita aí. É bom. Pãozinho de queijo. Feltro é? Santa Fé, Aline Medeiros. O sorteio não está concluindo, Marinette? Acho que, bom, a gente viu aqui, tá tudo certo, viu? Tenta de novo, por favor. Isso, quem não se cadastrou aqui para o sorteio, clica no link que está bem aqui no título da live, preenche o cadastro, que assim que, ó, mais para o final da live aí, a gente ultrapassando 50 mil pessoas de alcance, a gente faz o sorteio. Passou já? Passou já de 50 mil? Olha! Muito obrigada, vocês estão participando bastante, viu? Eu vou fazer a Rosani Damascena, parabéns, Rosani. Faz mesmo. Isso aí, faz e marca a gente, Rosani. Não, a ginger. Marcelinho, eu que vou fazer o seu. Marcelinho, o seu Papai Noel, quem vai fazer é a Lili. É. Ó, a Liliane do Jô Canestraro falou que vai fazer pra decorar a casa dela. Ótimo. Isso, e marca a gente. A Daniele de Carvalho vai fazer pra presentear, muito bem. Patrícia Silva vai fazer. Ah, ganhar uma boneca dessa de presente é tudo, né, Lili? Nossa. E ela enfeita, né? Todo mundo gosta, não precisa não, ser... E a pessoa que ganhar, toda vez que vê a boneca, vai lembrar da pessoa que deu, vai, né? Vai, isso mesmo. Marinês Frisso Rocha vai fazer pra minha neta, que bom! Pra netinha dela. Faz mesmo, viu? Ai, que lindo. A Patrícia Silva falou, se fosse perto, eu mandava pra vocês. Mas tô aqui em Minas Gerais. O pão de queijo, Patrícia? Vixe, de Minas ainda? Ai, de Minas. Ela sabe fazer o pão de queijo, hein? E aí, entende do assunto, hein? Agora você eu vou entende, ficar com vontade hein? De pão de queijo, de tiramisu. Tá lá, pronto. Entende do assunto. Aqui, gente, olha, eu cortei dois pedaços brancos pra gente fazer o nosso acabamento aqui da toquinha. Você vai ver que o que a gente fez lá... Que a pronta que eu trouxe, ela tá com pelúcia. Quer pegar? Ó, a pelúcia aqui que eu trouxe, ó. Ah, é, ó. É pelúcia mesmo? É pelúcia. Tá. Mas dá pra fazer com pelúcia, com carapinha. Carapinha. Dá pra fazer até com feltro branco.
Sim. Quiser fazer, dá pra fazer também com termocolante, que eu já fiz também, ó. É só você riscar e depois passar no feltro e aplicar no chapéuzinho. Tá. Aqui eu vou fazer com cola mesmo. Então, ó, como que ele vai ficar? Tá vendo que tá sobrando aqui um pedacinho? Sim, sim. Esse pedacinho a gente vai usar pra grudar lá na cabeça da ginger, tá? Então, ó, eu vou só tirar um pouquinho aqui. E passar a cola aqui, ó. Cuidado pra não passar muita cola, pra ela não espichar pra fora, né? O acabamento também fica feio, né? É verdade. Ó lá. Aí, pela de baixo, você vai medir a de cima. A mesma coisa, ó. Eu vou dobrar aqui a branca pra poder passar a cola. Sim, Irene. Feltra Santa Fé, linda. Beijo, meu amor. Irene de Freitas, com a família toda aqui. Ah, isso aí. Aproveita as ideias pra poder decorar a casa. Isso. Sabrina Cândida. Cândido quer beijos. Vários beijos. Olha lá. Já tá pronto o nosso chapéuzinho. Olha lá, é bem, bem fácil e fica facinho. Bonito. Fica uma graça, né? Aí, depois que a gente fez a cabeça dela, fez o chapéuzinho também, a gente tem que colar aqui. Certo. Você pode só colar, mas aí se você quiser que ela fique mais firme, aí você pode fazer com ponto invisível depois que você colar. Tá bom. Tá? É uma dica, porque daí as Qual pessoas... Qual que é o ponto invisível? O ponto invisível. Faz pra gente? Vou fazer. Porque muita gente não sabe. Eu sei que é aquele que vai e volta, né? Você Isso. só vai... Tá. Mas muita gente, o Marcelinho não sabe. Tá. Vou lembrar ponto de você invisível. Agora, toda vez que eu fizer ponto invisível. A Lili faz barulho, faz. Por isso que eu não faço artesanato, que eu vou na força bruta. Eu lembrei agora da minha mãe. Minha mãe, as coisas, tudo que ela vai fazer, ela fala tem efeito sonoro. Agora o ponto invisível da Lili também tem, gente. Tem efeito sonoro. Descendência italiana. Vai mostrar aqui? Isso. Eu vou pegar. Primeiro eu vou fazer o arremate da linha. Pode ser a linha ou a pipa. Ó, viu que eu peguei ela pra ficar bem firme? Vimos. O ponto invisível, você vai pegar um pouquinho de uma e um pouquinho da outra. Quando você chegar, aí você vai puxando, ó. Tá vendo que ela vai ficando bem firme? Sim. Olá, Eliane Santos não sabia fazer ponto invisível, tá aprendendo. A cola vai só dar a firmeza pra... cabeça não ficar andando aqui conforme você vai fazendo. É, mas é bom fazer o ponto invisível mesmo. É bom, porque daí ela fica bem firme. E outra, geralmente a criança vê boneca, sim, né? Sim, já quer pegar. Aí quer pegar, exatamente. E puxa pela cabeça, aí, né? Aí não precisa nem ser criança, né? Vamos combinar que a gente também, a quando gente vê puxa. As coisas, a gente quer pegar na mão, sim. ver, né? Ó, aqui é só você puxar. Ó, por isso que é ponto desapareceu. Invisível, né? Porque você porque quando com você... ponto, mas ninguém vê. Exatamente. Ah. Ó, viu? Viu, gente? Você aprendeu, Eliane? Aprendeu, ponto invisível. Vou passar só um pouquinho de cola aqui pra ela poder ficar firme. A Lili mostrando o ponto invisível, parecia que você tava lutando com uma espada. É isso mesmo. Eu sou assim, Rodrigo, é força bruta. Eu sou força bruta, oh, meu faixa Deus. Faixa azul de karatê, imagina, eu dar pata. Né? É, força bruta. Oh, meu Deus, o papá da Lili foi grave agora, hein? Ai, gente, a gente se diverte. Vou lembrar da Lili agora quando eu for fazer ponto invisível, gente. Não vai ter como não efeito lembrar. Efeito sonoro, né? Efeito sonoro. É. Andréia Braga, meu amor, tudo bom? Vou ver seu Papai Noel. Não vi, não, Andréia. Desculpa, mas eu vou ver, tá? Prometo. Obrigada, linda, por me lembrar aqui. A Eliane aprendeu, a cabeça, viu? A gente vai fazendo assim mesmo, tá, gente? A tá. gente vai virando ela de ponta cabeça, pra gente poder pegar toda a extensão da cabeça e passar o pontinho invisível. Ó, e vocês perceberam, eu tô fazendo ponto invisível com a linha que eu trabalho. Uhum. Então, não precisa colocar muita força na hora de puxar. Tá, não precisa, né? Tanta. É assim, vai fazendo, dá uns 2, 3 pontinhos, puxa um pouquinho. Não deixa pra puxar também só lá no final, que daí isso que quebra a linha também. Tá. Até a linha pipa quebra. É, né? Nossa. E olha aqui pra quebrar. É, eu já quebrei, viu? Ó, agora me vem a Carolina Raquel de Freitas falando que tá assistindo a live fazendo uma torta de legumes. Ai, pronto, lascou-se. Carolina. Falei hoje, hein, torta de legumes. Todo mundo fazendo comida agora na hora do Arte que Faz. É bom que vocês fazem, mas não deixam a gente. Isso é demais, né? Não, e a gente só engorda só ouvindo, né? É, eu já tô fazendo, com 6 quilos a mais.
Pretendo ficar algumas gramas a mais quando o diretor trouxer o tiramisu amanhã. Amanhã já? Amanhã? É. Eu vou ser obrigada a vir aqui amanhã, hein? Sim, pode vir, porque agora ele vai fazer. Ó, puxei, não aparece, ó, o pontinho. Fica certinho, gente, ó. Que, mostra de novo atrás como ficou bonitinho com o laço. Ah! Porque é um laço tão facinho de fazer, ó, já deu o acabamento, né? Dá um super acabamento. É. Eu vou deixar ele aqui, que ela já tá quase pronta. O braço a gente vai fazer também com ponto invisível. Por tá. quê? A mesma coisa, você cola lá, é um pinguinho de cola, uma coisa bem pouca, só pra colocar ali no lugar. Não exagera. E faz o ponto invisível. Por quê? Aqui eu só vou colocar a cola, mas aí vocês coloquem um ponto invisível, porque as pessoas, quando vão pegar a boneca, geralmente elas pegam pelo braço, pela cabeça. Elas não pegam na boneca inteira, elas pegam assim, né? Pendurada. E vamos combinar que a cabeça é grandinha, a gente já vai pela cabeça. Já vai pela cabeça, exatamente. Então, pra não correr o risco dela desmontar na mão da pessoa, aí vai ficar pior, né? Porque a pessoa é olhando verdade. Assim, tipo, o que eu fiz, né? Olha lá. Olha lá. Ai, olha lá. Já fica certinho. Gente, vocês querem ter outras ideias também? Não só pra Natal, mas em geral, em feltro. Vamos seguir no Instagram a Santa Fé. Quem não segue, vamos seguir lá. Porque eles colocam diariamente, né? Além de colocar as novidades, né? Repostarem, às vezes, aquilo que vocês também postam aí e marcam a Santa Fé. Tem também ideia todo dia. Porque agora, ainda mais como vai se aproximando do Natal... É tanta coisa linda que a gente encontra. A gente quer fazer tudo, né, Lili? Quer fazer tudo. Quem não segue, vamos seguir o Instagram da Santa Fé. Aproveita, já tá no Instagram, não segue o Arte Que Faz? Vamos seguir o Arte Que Faz também, que a gente coloca vários vídeos rápidos lá, inclusive vídeos rápidos de feltro, né? Olha, Lili, aqui eu tô só colocando um pouquinho de enchimento, só pra dar um efeito que o gorrinho tá cheio. Tá. Só pra dar um charminho. Só. Que a gente vai colar ele... Pra não ficar aquele negócio murcho, né, na cabecinha da Ginger. Sim. Aí, ó. É, ele fica mais encorpadinho. Ele fica encorpadinho na hora de colar, tá vendo? Sim. Vai mostrar diferente? Vai, peraí. Aí, tá. Ah, muito bom. Fica de ladinho. Isso. Por quê? Aí, vocês lembram da parte que eu falei que ia deixar aqui, ó, o branquinho? Sim. É esse branquinho que a gente vai colar na cabecinha dela. Entendi. André Rodrigues está fazendo um bolo de fubá e um café moído na hora. Ai, André. Senhor. André, hoje quem fez o café aqui pra gente foi o Marcelinho. Ai, ficou uma delícia, tava viu? Maravilhoso, gente. Tava muito bom. Uma delícia. Meu café é maravilhoso. Ele é muito humilde. Modéstia à parte. A pessoa, olha, a modéstia chegou ali e parou, gente. Mas é gostoso mesmo. Não, mas ficou bom, viu, o café. Ele já pode casar, viu, Carol? Já, Carol. Café, ele vai lavar roupa. Ela tá esperando lá. Né? A encomenda da menina. Meu Deus. Gente, e Lili, sobrou pra você. Sempre, meu amor. Olha lá, colou facinho. Olha lá. Ah, fica com aquele olhar meio de ladinho. Fica. Na cabeça meio... É uma Ginger e Mamãe Noel. Isso. Olha o pompom que a gente vai usar de novo. Que aqui a gente vai pôr aqui, ó. Bem no, na pontinha. Pra também dar um acabamento, sim, né? Sim, sim. Finalizado. Ah, Simone Janotti só conseguiu chegar agora, que fofura, ela falou. Tem problema, Simone, você tá sempre com a gente, ó, depois você assiste do início, tá bom? Um beijão. E aí, pra finalizar, Lili, eu coloquei essas fitas pompom. Ah, elas vão... Eu gosto delas, porque elas ficam... Fica linda, não fica? Ficam bem com tudo. E aí, ó, eu colei na pontinha da saia dela, por isso que eu deixei por último. Ah. Você vai colar, ó... Pra fazer o acabamento, não quiser deixar a saia assim só cortada, se quiser pode deixar. Sim, tá. Mas o pompom sempre dá uma... E vai coladinha mesmo. Vai coladinha. Cola quente? Cola, cola quente. Quente. Legal. Ou seja, não tem desculpa pra falar que não vai colocar, entendeu? Sim. E eu preciso dar a dica, que essa fita pompom que é usada, vocês usam muito aí nos trabalhos de vocês, né? Pra fazer no acabamento de roupinha. Sim, fica tudo. Olha como é que fica linda, gente. Vocês usam em bastidor, até nesse bastidor que você trouxe aqui, que eu vou mostrar, você colocou também. Ah, fita pompom é tudo, né? Lá na santafé.net tem várias cores dessa fita pompom. Gente, entra lá, aproveitem. Até amanhã, 9 da manhã, 10% de desconto. Se deixar, eu quero usar fita pompom em tudo que eu faço. Né? Adoro. Ó, mas tem que colocar o cupom de desconto, Arte Que Faz Terça 02, pra
tá bom? Pra ganhar esses 10% de desconto. Aí vai que você compra acima de R$149,90, várias regiões têm o frete grátis, tá bom? Aí você consulta aí a sua região. Vamos lá. Aproveitar. Aproveita, gente, aproveita. Xixi. Ah, não estava chafé, fraco e frio? Não, Deusineia, tava um café bem gostoso do Marcelinho, viu? Tava, tava mesmo. Um beijo, querida. Chafé, hein, Marcelinho? Ah, aqui é profissa. Profissa. Saludos da Colômbia, Bercite Castro Aragão, saludos. Beijo. Bercite, não sei se eu tô falando certo, desculpa, viu, se tiver errado. Ixi, tem até a carajé que eu li aqui, mas já fugiu daqui. Estão fazendo até a carajé. Nossa, mas hoje tá um... É Masterchef ou Arte que faz? Né? É sinal de que, ó, vão cozinhar, mas não largam a gente. É, muito tá vendo? Bem. É isso aí. E a gente agradece, viu? Isso, fica um charme com a fita pompom. Diane. Diane Pimentel, um beijão. Ah, todo mundo falando que vai fazer... Me marca, hein? Eu quero ver essas gingers todas. Sim. Os feltros Santa Fé estão demais. Sheila Medeiros estão. Sheila, eu vou mostrar agora pra vocês. Deixa a Vivi terminar a nova coleção de Natal. Pra quem não viu ainda na santafé.net, vocês vão ver aqui na minha mão com a câmera do Marcelinho. E vai ficar, vão ficar doidos, hein, Nini? Vão. Um mais lindo que o outro. As estampas tão lindas e vocês já vão imaginando o que vocês podem fazer. Muita guirlanda, muita roupinha, né? Verdade. Combinando aí com os feltros lisos. Ah, muita coisa bonita. Enfeite, né, de Natal. Sim, pra pôr na árvore. Andréia Braga falou que tá muito linda. Então faz, querida. Faz uma igual. Olha lá. Olha como fica a outra cara, né? Com a fita pompom. Sim. É outra coisa, né, gente? Pega essa que tá com olhinho, porque só faltou olhinho. Só faltou o olhinho. E essa aqui, vira pro Marcelinho. Essa que tá com olhinho, ó, ela colocou a pelúcia. Ó lá, viu? Olha lá. Ó, que graça. Aí você fez o bordadinho, né, só para dos cílios, né, mas aí é só... É. É só puxar e a bordadinha da sobrancelha, ó. Aí aqui, ó, é só vocês colocarem. Querem colocar? Pode colocar um botãozinho aqui, ó. Isso, pra finalizar, né? Ou então, ó, você quer... Eu trouxe até um verdinho aqui, ó, pra... Ele é tão miudinho, não sei se dá pra ver. Olha lá. Vivi, ela fica sentada sozinha? Fica, fica. Andréia. Ela tá assim, porque, ó, mostra a perninha dela como é que tá embaixo. Levanta a saia. Ó, tá vendo? Ela tá peladinha, gente. Ela fica assim, você coloca, ela já sentou, pronto. Pode fazer um casal, aí você veste com a jardineirinha, com calça. Olha lá, Marcelinho, coloquei aqui a minha estrelinha. Vê se você coloquei. Olha lá. Ixi, aí tem tanto botãozinho, né? Tem, e dá pra fazer um monte de coisa. Né? Não tá lindo, gente? Wanda Fornazieri, oi, querida, que saudade. Beijo, Wanda. Beijo, outro talento da Santa Fé que deixa a gente com saudades também. Ó, não tá lindo? Parabéns pra Vivi, parabéns. É. Muito lindo. Quem gostou, manda coração. Manda, manda. Manda bastante coração. Chuva, chuva. Quem escreveu aqui que aprende, mas se diverte? A Suzana Zinick. Além do trabalho ser lindo e fácil de fazer, estou me divertindo a beça. É isso aí. Olha, é o que a gente quer, Suzana. Viu? Que a gente tem que se divertir. Aprender e se divertir, né? Também. Verdade. Bom, vocês viram uma das estampas aqui, né? Do coleção nova de Natal. Vamos mostrar as outras? Vamos. Vamos tirar daqui só um pouquinho. Ginger, fica aqui esperando. Ó, nas mãos da Dani. Da Dani. Ela se esmou que eu sou Dani, gente. Eu sou a Vivi. Tá? Acho que eu tô lendo a Dani e a Ariela toda hora. E aí eu tô me confundindo. E eu sou aquelas que Dani e Vivi, pra mim, eu troco mesmo. Não, e se bobear, é capaz de eu responder. Vivi, mil desculpas. Imagina. Ó, na sua mão. Vamos lá. Vou mostrar pra Marcelinho. Olha essa estampa, gente. Linda, ó, né? E o que é macio, né? Esse aqui é um gnomo. Pernudo, ó, que moderno. Esse é. E olá, esse cinza gelo. Olha esse aqui. Esse coisa mais fofa. Olha aqui. Tá ponta não, cabeça. Não. Aqui. Aí. Essa aqui é uma rena também, bem aqui. Divertida. Tá, bem com bonita. Esse azul lindo, outra estampa. Tudo da coleção nova de Natal, gente. Já tem na santafé.net. Ó, compra pra lá. Tanto faz. Esse aqui também, né? São uns chapeuzinhos, ó. Olha as cores, tudo de Natal. Vocês estão imaginando o que vocês vão fazer? Muito lindo, né? Ai, o Rô, esse aqui eu acho muito divertido, ó. É o Rô em verde, branco e vermelho e branco, ó. Pra fazer uma roupa, sei lá, um cachecol. Verdade. Não é lindo?
fazer bastante coisa, né? Esse aqui também, ó. Todos eu gosto. Esse aqui tem assim, nessa cor e no... E tem o azul também. Begezinho. E vamos pôr o azul aqui? Aqui. E o azul claro, ó. Não é lindo? As cores estão muito bonitas. Parabéns, Santa Fé. Eu sempre falo, mas é verdade. Porque ficou moderno, né? Ficou divertido. Ah, e esses das estrelas. Tudo de bom, né? Estrela, ó, holográfico. Ó, tá vendo que tem esse brilho aqui, ó? Tem com as estrelas maiores, ó, no verde e no vermelho. Ó, nossa, um cachecol, né? Do Papai Noel, do Boneco de Neve. Fica muito lindo. Até o gorrinho. Fica legal, né? Tem essas estrelas grandes. Aí tem esse xadrez que é super tradicional, né? O xadrez é, né? Chiquérrimo. Essa aqui vai bem também. Agora, olha aqui que ela usou. Ai, que tudo. Esse de bolinha. Eu sou apaixonada por bolinha. Não é? Aí a gente põe, ó, tem nas duas cores também. Ai, é tão macio, dá vontade de ficar passando a mão. É gostoso, né? Perguntou o tecido? Não, é feltro e é Santa Fé. É qualidade, assim, máxima mesmo, gente, ó. Agora... Ai, oh, esse, ó, vira assim. Close, Marcelinho. Esse aqui parece daqueles cardigans, sabe? Isso que eu ia falar. É super na moda, né? Lá nos Estados Unidos, eles usam muito, né? Fazer aqueles cardigans, todo mundo da família usando, né? Uma almofada com esse aqui, não fica legal? Bonito também. Roberta Rinaldi, almofada. Porque ela faz umas almofadas tão lindas. Olha aqui, ó, esse aqui é igual aquele lá de estrelinha, só que elas são menorzinhas, ó. Vira assim. Mas são holográficas também, ó. Tá vendo? No verde e no vermelho, estrelinhas menores. Faz aquele brilhinho, dá aquele brilho, né? E, ah, esse aqui é o queridão da nossa querida Mônica Roma. O holográfico. Nossa, esse aqui você faz... Dá pra fazer até bolsinha. Dá pra fazer necessaire, tudo. Né? Tudo de bom. O holográfico. Gente, então a coleção nova, estampas de Natal 2020, tem lá na santafé.net. Vai lá, aproveita, né? Que a gente tem até amanhã, às 9 da manhã, esse super desconto aí pra vocês. Então, 10% de desconto em toda a loja. Aproveita pra comprar essa coleção linda. Mas vocês têm que colocar lá o código direto no carrinho de compras, ó. Arte que faz terça, terca 02. Tá bom? Até amanhã, às 9 da manhã. Ai, vamos aproveitar, né? Bom, deixa eu ver aqui. Muitos corações. Ai, que bom. Muitos parabéns. Será que a gente vai fazer? Sorteio. Todo mundo ficou esperando. Sorteio! Eu quero! 118. Quem que é o 118? Tchananana. Ah, vamos mostrar sim as bonecas dela que eu não mostrei. Depois a gente mostra, peraí. 118. Ai, meu Deus. Chegou. Quem? Roseli Garuti. Parabéns, Roseli. Parabéns, Roseli. Parabéns. Agora você tem o kit... Da Santa Fé no azul? Mulher, é novembro azul, diretor? Olá! Aê. É novembro azul, né? É pra conscientizar, né? Os homens, todos os nossos queridos, a gente tem que sempre lembrar. Verdade. É o mês de conscientização do câncer, né? De próstata e tudo. Aí, a Santa Fé usou tudo azul, ó. O kit no sorteio também, ó. Olha quanta coisa! Quanta coisa que você vai ganhar. Roseli Garuti, tem fibra siliconada, tem feltro, tem um monte de coisa. Parabéns, viu? Mas pra você receber, escreve em box no Facebook aqui da Santa Fé o seu endereço completo, com CPF, tudo bonitinho, no da Santa Fé, tá bom? Entra aqui na página da Santa Fé, vai lá, inbox e escreve tudo bonitinho pra você receber. Põe CPF, tudo certinho. Parabéns, que você receba com muita alegria, muita saúde, né? Ai, ganhar um kit desse é tudo de bom, né? E ó, o que você fizer e todo mundo que tá assistindo, não esquece. Marca lá, hashtag Feltros Santa Fé. Quem fizer aqui a Ginger, marca também, Viviane Mello, ateliê, né? Vamos seguir lá no Instagram, a Viviane, porque ó, vamos mostrar agora aqui antes de terminar. Também os trabalhos que ela trouxe a mais aqui, a gente tem que mostrar, olha que lindeza. Segura, Vivi. Olá, o Marcelinho vai mostrar. Eu vou falar que a Lili levou um susto com o cabelo da minha boneca, ela, gente. O cabelo tava aqui na minha frente. Olha lá. Que graça. Tem a boininha, o cabelo. Ela segura o ursinho. Olha os detalhes. O sapatinho. Olha, toda linda. Você tem lá no seu Instagram? Tem apostila, alguma coisa? Tem algumas apostilas. Tá lá no Instagram também. Eu tenho lojinha também no Elo7, quem quiser. Também é o mesmo, é Viviane Mello Atelier, só procurar. Tem lá todas as bonecas que eu faço, personagens. Tem outra linda também, ó.
Olha essa. Mais pra frente um pouquinho aí. Olha que graça. Gostei dessa coroinha de lado aí. Você viu? É muito legal. Olha o olhinho, todos os detalhes. É uma princesa, não é? É uma princesa mesmo, por isso que ela tá com a coroa, vestidinho. Olha o detalhe do sapatinho. É o pompom, a saia pompom. Eu uso pompom em tudo. Tá vendo? Essa fita pompom é bem versátil mesmo, vocês usam bastante. Olha o bordadinho na roupa, que graça. Parabéns, tá linda. Aí pra ver mais trabalhos da Vivi, entra lá Viviana e Melo, ateliê. Ah, e tem esse aqui também, o bastidor, olha aqui. Ó, ela usou fita pompom também em volta, ó. É o elefantinho soltando aí o balão? É, ele tá penduradinho, né, no balão. Isso daqui sai muito pra maternidade, né? Sai. Então, bastidor, fica né? Fica lindo. Ah. E com os feltros da Santa Fé, né? Sempre, sempre. Esse é um composê. Gostaram? Gente, ó, parabéns. Obrigada, Lili. Parabéns. Ó, muita gente vai fazer a Ginger inspirada aqui, né? E você? Espero que sim. Vai, vamos fazer isso. Marcar a gente, né, Lili? É isso mesmo. Quero ver bastante ginger brotando por aí. Né? Obrigada mesmo por você ter vindo lá. Obrigada, Ribeirão Pires. Beijo, Ribeirão Pires. Beijo. Né? E até uma próxima. Até, só né? Me chamar que eu venho. Muito obrigada, Lili. Obrigada, mesmo, a você. Viu? A gente se divertiu também aqui, né? Bastante risada. Agora vai comer torta, vai comer tudo. Isso aí. Agora nós vamos engordar tudo que vocês falaram que estão fazendo, a gente engorda agora. Vamos tomar o café do Marcelinho de novo, isso. Né? Isso. Gente, muito obrigada, viu? Mais uma vez por vocês ficarem aqui com a gente, se divertindo, aprendendo, a gente trocando essa energia gostosa. Muito obrigada, viu? De coração. Espero vocês amanhã. Obrigada, equipe Santa Fé linda. Ó, beijo sempre no coração de vocês. E a gente espera vocês amanhã, tá bom? Às 16 horas. A gente vai estar aqui com a Cuca Marques, tá bom? Esse é um trabalho lindo em MDF, com várias técnicas. A gente espera vocês aqui. E quinta, vocês sabem que sempre tem a nossa querida Mônica Roma. Terça e quinta, dia de Santa Fé aqui no Arte Que Faz, aí com Santa Flex, tá bom? Na quinta-feira, dia de Mônica Roma e Santa Flex, ó. Beijo muito grande aí pra vocês. Beijo. Obrigada, gente. Até amanhã.